Onde está Abel, seu irmão? Eu não sei. Por acaso eu sou tutor do meu irmão agora? O que você fez? O sangue do seu irmão está clamando a mim. Agora você será maldito na terra, fugitivo e sem direção. O que é isso? Esse castigo é demais para mim. Eu não vou aguentar. Vão querer me matar. Não é porque você errou que os outros têm o direito de errar com você. Se alguém te matar, será vingado 7 vezes. Vou te marcar para qualquer um que te encontrar não te matar. Você matou seu irmão? Caim. Da árvore do conhecimento do bem e do mal, para você não ter que experimentar o mal na sua vida. O mal gera o pecado, e o pecado, a morte. Thank you.
tudo culpa minha. Fui eu que comecei toda essa desgraça na nossa vida. Diz isso? Lá atrás, no Éden, eu desobedeci. Me afastei de Deus. E tudo começou a dar errado. Mas fui eu que comi do fruto primeiro. A responsabilidade era minha. Você foi enganada, mas eu não. Nós dois erramos. Me perdoa, Eva. Me perdoa por tudo que você passou por causa do que eu fiz. Que deixei de fazer. Já faz tanto tempo. Ah, que saudade. Que saudade. De ouvir tua voz ao entardecer. Ah, que vontade. Que vontade de voltar ao jardim da inocência. Se eu pudesse, voltaria atrás e não faria novamente o que fiz. Troquei minha comunhão pela escuridão da noite. Em trevas tornei os meus dias. Ah, que vontade de andar contigo.
viração dos dias, pegar em tuas mãos e voar pela imensidão da terra e te adorar. Ah, e vontade dizer a ti tudo que aprendi nesse jardim, jardim da inocência. Eu fiz tudo errado. Tudo errado. Eu me afastei do Senhor. Mas eu preciso tanto. Eu quero tanto. Eu sei que eu não mereço. Se existe. Mas se existe alguma chance, por favor. Por favor. Pai. Pai. Quem me busca de todo o coração me acha, porque grande é a minha misericórdia. Eu já disse pra você não fazer essas coisas. Cá pra nós, você não leva muito jeito pra isso. Eu só queria te ajudar. Eu sei. Eu aprecio muito. Thank you.
tornou Adão a conhecer a sua mulher. E Eva deu à luz a um filho, e chamou o seu nome Sete, porque disse ela: Deus me deu outro filho em lugar de Abel, porquanto Caim o matou. Este sim. Com Sete nós vamos fazer tudo diferente. Obrigada, pai.